Parou bem no alto, hein? É. E aí, vai aqui ou volta lá? Tá cheio de gente vindo ali. Que? Só quando tá seco que a gente vê, né? Que lá é o caganeiro, ó. A gente nunca vê ele. Eu acho que aqui é o caminho mesmo mais rápido pro inferno. É esse aí. Não é pra direita. Esquerda não. Aqui é o Lula. Ali é Lula. Tá doido. Lá é o caganeiro, porque a gente vai na tira das águas, bem ali, se você pegar pra lá, sai lá. Até curva, só passa pra direita. Eu não dou conta, é que nem aquela. Gabi lá fazendo entrevista com o trilheiro. Não, eu sou ruim demais de curva pra direita. Também sou ruim porque eu fico com o pé no freio. Não dá não. Aí não dá. Tem gente sofrendo chegando com a ganeira. Aí a da frente para, de trás não vai.